Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas. Sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje, oremos pelas pessoas idosas. Oremos por proteção, oremos por bênção da saúde. Não nos esqueçamos das pessoas enlutadas, das famílias enlutadas. Oremos por nós. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do Teu Espírito Santo, para que tenhamos com perfeição e dignamente glorifiquemos o Teu Santo Nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, nós pedimos, Senhor, suplicamos pelas pessoas idosas, particularmente aquelas que estão distantes de seus familiares e amigos, os idosos e as idosas que estão sozinhos, sozinhas. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que
Nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transformes os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos pelas pessoas idosas que sofrem com doenças crônicas, que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência e Alzheimer. Oremos. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem e curar as pessoas enfermas levadas à sua presença. Continua. Nós te suplicamos, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência, e assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Oremos pelas pessoas que sofrem, que atravessam tribulação, particularmente as pessoas idosas, as pessoas que passam por problemas de ordem familiar, de ordem financeira. Deus dá o merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas, que não as falte abrigo, alimentação, carinho e cuidado. Senhor, tem piedade de quem chora por tantas horas e se sente inerte e sem esperança, cujas forças acabaram e cujos familiares estão distantes. Conheces nossas dores e sofrimentos. Se conosco e ensina-nos a depositar nossa esperança em ti apenas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. Oremos pelas pessoas, pelas famílias enlutadas. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas cuja fé só é conhecida por ti, e de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas, para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Receba, Senhor, os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, foram colocados nos comentários dos vídeos, os pedidos de oração que estão encerrados em nossos corações, os pedidos de oração que agora, Senhor, colocamos diante de tua presença. Faça sua prece, sua oração pessoal.
Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, ou vigiam, ou choram esta noite. Manda que teus santos anjos guardem as que dormem. Cuida das enfermas, Cristo Senhor. Dá repouso às cansadas. Abençoa as que estão à beira da morte. Consola as que sofrem. Compadece das aflitas. Defende as alegres. Tudo isto te suplicamos, somente por teu grande amor. Amém. Oremos, Pai nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador. Tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Tenhamos um final de noite sob a proteção do Altíssimo, um sono tranquilo, restaurador. Tenhamos um despertar para o dia de amanhã, cobertos das graças multiformes de Deus. Recebam a bênção. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho, que o vento esteja sempre às tuas costas, que o sol brilhe quente sobre a tua face, que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.